Uma arma de fogo e várias munições foram apreendidas durante uma fiscalização policial no Vale do Aço. Presta atenção aí, ó. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, os materiais foram encontrados em um caminhão na BR-458 em Ipaba. Ué, Gisele, tem detalhe. Tava no caminhão. Que conversa é essa aí, Gisele? Pois bem, Nico, a Polícia Militar Rodoviária recebeu informações anônimas dizendo que havia um caminhoneiro transportando uma arma dentro do carro. Os policiais fizeram um cerco nas rodovias aqui, onde este caminhoneiro pudesse ser encontrado e conseguiu abordar este homem. Quando ele foi questionado, né, se estava com a arma dentro do veículo, o homem negou em princípio ali, porém a polícia faz o seu trabalho de buscar dentro também do veículo e foi quando encontrou então um revólver calibre 38 municiado. Agora, depois disso tudo, né, de ser confrontado ali, o motociclista alegou para a polícia o seguinte, que havia esquecido este revólver no caminhão. Resultado, o homem foi levado para a delegacia de polícia civil, pode responder aí pelo porte ilegal de arma de fogo e essa arma apreendida. Nico? Caminhão é para transportar mercadoria. Se tiver um trem errado dentro dele, é isso que vai acontecer.